Mas agora aqui nas esquinas da Rua Augusto Schmidt com a Rua São Paulo, eu tô no bairro Floresta, em Joinville. Na verdade, eu estou na Destaque Veículos, a loja do Fabiano, que preparou um pacote de ofertas imperdível para quem quer um seminovo de qualidade. Bom dia, Fabiano. Bom dia, Fabiano. Preparamos algumas ofertas especiais. Pode ligar, pode mandar mensagem que estaremos prontos para fazer a melhor negociação do mercado. Muito bem, quer um seminovo de qualidade? Vem para Destaque Veículos. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você aqui na Destaque Veículos. Esta Renault Duster é uma 2.0 câmbio automático, é uma Dynamic. Esta é uma 2016 com apenas 60 mil quilômetros rodados. Ela vai com IPVA 2019 paguinho para você de 60 mil por 54.900. Eu disse apenas 54.900. Agora, olha só esta Honda WRV EX 1.5 câmbio automático. Esta é uma 2018 com apenas 5 mil quilômetros rodados. Mas esta oferta é só para esta semana. Só esta semana. De 75.900 por 65.900. 65.900 é 10. 10 mil de desconto. 10 mil de desconto, mas preste atenção. É só esta semana. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela e não perde a oportunidade de fechar o melhor negócio da sua vida. Mais uma super oferta. Esta Mitsubishi ASX é uma 4x4 2012. Esta é uma motor 2.0 AWD com apenas 70 mil quilômetros rodados, de 56.900 por 49.900. Apenas 49.900. São ofertas da Destaque Veículos, loja de Joinville que atende todo o estado catarinense. Mais uma super oferta é este Peugeot. Este é um 408 Fellini. Ele vai com IPVA 2019 paguinho para você. O ano dele é 2012. Ele tem bancos de couro, teto solar, rodas 18, ar digital, é um filezão. A tabela Fipe é 38 mil, aqui na Destaque Veículos, por apenas 34 mil é 4, 4 mil de desconto, 4 mil de desconto, mais uma super oferta, Renault Logan, este é o modelo Expression, motor 1.6, câmbio automático, ano dele 2013, por apenas 25.900, só 25.900. Agora, para fechar as ofertas da Destaque Veículos, a loja do Fabiano, nós preparamos para você este Corona Altis, é um 2.0 2012, interior caramelo, câmbio automático, de 58 mil por apenas 50 mil, é 8 mil de desconto, 8 mil de desconto. Gostou? Então vem para Destaque Veículos. Afinal de contas, a Destaque Veículos tem o melhor seminovo esperando por você.